Boa, rapaziadinha, tranquilo? Alefantes na voz. Deixa eu falar pra vocês. Vocês que tem um Peugeot 1.6, 16 válvula, 307, que todo mundo aí que eu procurei no YouTube não achei de jeito nenhum. Todo mundo fala que é impossível arrumar o computador de bordo pelo um aparelho Android, porque só tem como arrumar com o som original. Não, dá. De tanto fuçar, não consegui achar no YouTube, mas de tanto eu fuçar que eu consegui achar próprio no meu aparelho. É o seguinte, se você colocou um aparelho Android, o meu é aquele aparelho a Dark, 10 polegadas, com certeza a sua função tem no botão do lado, certo? Se tem no botão do lado, com certeza tem a configuração do computador de bordo. O meu relógio ficava piscando, não conseguia arrumar de jeito nenhum. Ficava piscando, piscando, olhei no YouTube, olhei em todo lugar, não consegui achar de jeito nenhum. De tanto eu fuçar aqui no som, eu consegui achar. Rapaziada, é o seguinte, vocês vão vir aqui no som, no seu aparelho Android, vão vir em menu, tá? Na casinha, entre menu. No menu você vai clicar aqui, ó, informações do veículo. Clicou em informações do veículo. Na hora que você clica em informações do veículo, está clicado no primeiro, aqui já é a configuração inteira do seu computador de bordo. Já era, você não tem mais erro. A configuração inteira. Ó, se eu apertar aqui, ó, menu, automaticamente o meu computador de bordo já aparece aqui, ó. Certo? Se eu apertar esse aqui, automaticamente lá em cima, meu computador de bordo já vai mexendo nas configurações, certo? Então, coisa simples, velho. Você colocou aqui, certo? Configurações personalizadas, você aperta OK, certo? Estacionamento, você aperta o mesmo para descer. Aperta aqui, deixa eu ver, relacionado ao clã. Eu acho que é o de baixo aqui, ó. Isso aqui, ó. OK, certo? Data e hora. Para voltar, aí você clica OK, arruma sua data e hora e aperta aqui só para voltar. Certo? Voltou. Você apertar esse mod aqui, ele muda lá em cima as configurações do jeito que você quer deixar, certo? Olha lá, centralizar aqui, pronto. Meu, sem erro nenhum. Isso não mostra de jeito nenhum no YouTube, me matei, não consegui achar. Todo mundo falando que sem um som original não dava pra arrumar, que quando dava pra arrumar era apertando os botões aqui do lado, segurando 3 a 4 segundos, que ia aparecer lá no computador de bordo. Fiz de tudo, não consegui. Já estava instalado direto no meu aparelho de som Android. Certo, rapaziada? Espero que isso tenha ajudado vocês aí. Deixa o like, é sem mimimi, vídeo curto e rápido. É para quem quer mesmo já saber como que faz, sem aquela frescuragem do caramba. Mas deixa o like, compartilha, curte. Logo mais eu mando mais detalhes aí do Peugeot 307, certo? Que a gente procura e não acha. A gente é curioso, começa a fuçar e acaba achando. Tamo junto, rapaziadinha. Deixa seu like. Bora aí. Quem estiver se matando, já entra aí que, ó, coisa rápida para resolver. Nenhuma dor de cabeça, simples e rápido. Tamo junto.